Pra bola, ele, Márcio, trilou seu apito, autorizou, Iago Oliveira, perna esquerda, Iago Oliveira, toque pelo meio, boa finta, tentou clarear para a perna esquerda, para o Iago Oliveira, tentou de novo de longe, é a segunda tentativa do São Paulo, foi ao solo, knockdown aí no jogador da equipe de Votorantim, Iago Oliveira, bom toque para o menino Caleb Curtinho, ele consegue o domínio de perna. Uma fase que acaba muito, um campeonato muito difícil, muito disputado, onde tem grandes equipes. Vem São Paulo, bola na área. De cabeça o gol!